Cheguei! Prometi a vocês que ia ser uma grande live e vai ser uma grande live. Não cheguei na nave da Xuxa como eu queria, faltou grana para a produção, mas eu estou aqui e deixa eu mostrar antes de começar para vocês o cenário que está muito legal e vem ver a minha plateia virtual. Olha que legal, a gente estava batendo um papinho antes de entrar. Ó, todo mundo. Que delícia ter vocês aqui comigo. Ver gente. Eu que estou acostumado a ver somente na live letras, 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 letras. E aí as pessoas de repente se materializam na minha frente. Cara, vocês não têm ideia do como o carinho de vocês é importante para mim. Todo mundo aí com livro. Tô ferrado se começarem a me fazer perguntas. Tô ferrado, vão me fazer perguntas e assim, gente que lê o livro. Mas vamos lá, vamos conversar e vai ser o de sempre. A gente vai conversar, eu vou falar sobre o tema e depois a gente abre para perguntas. Combinado? Perguntas para vocês que estão me vendo em casa, perguntas para minha plateia VIP que está aqui comigo e a gente vai trocar muito hoje à noite. E aí, para não perder o costume, vamos lá. Olha, gente, olha as fichas que fizeram para mim. Muito chique isso. Mas vamos lá. Ah, deixa eu só começar lembrando a vocês que Amar Desamar tá com desconto e com frete módico. Quem não tem ainda, vai lá e compra. Mas para você amar, desamar e amar de novo, quem quer que seja. Você precisa primeiro amar-se. E é sobre amar-se que a gente vai conversar hoje. Porque a sua autoestima vai começar nesta live. E aí eu acho que vale a pena a gente começar falando como é que surgiu esse livro, Amar-se. Por que é que esse livro nasceu? E esse livro nasceu da seguinte maneira: depois de amar, desamar, amar de novo. Eu comecei a receber muitos e-mails. Ah, a gente queria outro livro, a gente queria outro livro. Eu não tenho mais nada para dizer. O que eu tenho para dizer eu já digo nos vídeos, eu já conversei com vocês. Mas aí a editora me instigou, disse: não, vamos lá, vamos segundo livro. E aí eu digo: tá bom, vamos lá. Só que eu não tinha a menor ideia do que falar. Eu não sabia o que é que eu podia ter a mais para dizer a vocês. E aí veio a pandemia. E na pandemia eu precisei fechar o consultório, eu precisei mudar minha vida. Todos nós precisamos, não é? Estamos nós na mesma tempestade, todos. Não no mesmo barco, aprendi isso, mas estamos todos na mesma tempestade. Porque essa pandemia mostrou o quanto as diferenças sociais são gritantes no nosso país, ainda mais. Não podemos dizer que estamos todos no mesmo barco. Tem gente que nem barco tem para estar, mas estamos todos na mesma tempestade. E aí, bom, eu estava em casa e me perguntando o que é que eu vou escrever, o que é que eu vou escrever, e aí me chega um e-mail de uma seguidora, que eu recebo muitos e-mails, mas esse e-mail me chamou uma atenção especial, e quem lê o livro vai entender por que o e-mail me chamou uma atenção especial. E eu queria começar colocando para vocês darem uma olhada. No pedacinho do e-mail. Rodrigo, solta para mim o slide 1, por favor. Vamos ver aqui junto. Olha isso, olha esse trechinho do e-mail que inspirou esse livro. É interessante como vocês, bons autores, têm a sensibilidade de tentar ajudar produzindo manuais com vidas. Para corações vazios que, como barcos fantasmas, esperam uma tripulação subir a bordo. O problema é que, para muitos corações, essa tripulação nunca chega. Sempre dancei conforme a música, mas dançar sozinha perdeu a graça. Não quero mais ser a louca que dança sozinha uma música que ninguém ouve. Então, isso é um trechinho do e-mail que deu origem ao livro Amar-se. De uma seguidora que dizia que havia lido Amar, Desamar, Amar de Novo, que havia lido muitos livros a esse respeito,
mas que ela não conseguia amar. E aí eu comecei a me perguntar: por que eu recebo tantos e-mails desesperados, tantos e-mails desesperançados? Pessoas que não acreditam mais que vão encontrar um amor, que não acreditam mais que as pessoas amam. Pessoas que me dizem uma coisa com muita recorrência, que a gente vive num mundo onde todo mundo se procura e ninguém se acha. Por quê? Essa era a pergunta que a seguidora que me escreveu o e-mail colocava. E a resposta que me veio de pronto foi: por não saberem se amar. Quando a gente não sabe se amar, a gente não consegue encontrar um amor. Parece uma desculpa talvez esfarrapada, não é? Essa de, ah, você precisa se amar para ter um amor. E aí eu vou começar com aquele meu, para, bebê, para, porque a desculpa não é desculpa e não é esfarrapada. E antes da gente entrar nisso, deixa eu vir aqui para a minha plateia para fazer uma pergunta. Ah, deixa eu escolher quem. Gente, que povo da cara tensa. Será que serei eu escolhido? Será que não serei eu? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Bom, definitivamente, se eu não me engano, a maioria são mulheres. Concordam comigo? Estou certo? A maioria é de mulheres. Então vamos para a minoria. As mulheres vão se salvar. Vou pegar a minoria, os homens. Vamos ver quem. Erlon, vamos lá. Tá muito sério. Libera esse microfone e vamos lá. Me diga algo. Eu vou perguntar a dois homens, tá? Ou posso perguntar a homem ou mulher? Vamos ver. Erlon, me diga alguma coisa. Fisicamente, depois eu explico por que fisicamente. Me diga alguma coisa fisicamente que você gosta em você, que você realmente gosta. Fisicamente eu gosto disso em mim. Mas cuidado com a resposta para o YouTube não me tirar do ar, tá? Então veja lá o que é que você gosta em você e o que é que você vai me dizer. Então, por favor, uma resposta possível. Uma coisa que você Claro, gosta claro. muito em você, fisicamente. Os olhos. Os olhos. Por que seus olhos são bonitos? Por que você acha que seus olhos são bonitos? Ah, porque eu tive a sorte de eu nascer com olhos verdes. Verdes. Bom, você teve a sorte de nascer com olhos, né? Verde já é uma consequência. Mas por que olhos verdes são bonitos? Porque eles são diferentes da maioria, acredito eu. Tá, vamos lá, já foi. Alguma mulher quer levantar a mão para responder a mesma pergunta? Nenhuma? Jura que nenhuma mulher vai levantar a mão? Ah, vai, Tássia. Tássia levantou a mão. Abre teu microfone, Tássia. Uma Oi. coisa que fisicamente em você diz: eu gosto muito disso em mim. Isso, e veja bem. Olha lá, Com vamos lá. cuidado. Levei muito tempo, mas hoje acho que fiz as pazes e gosto muito do meu cabelo. Do seu cabelo? Gente, É. você demorou a fazer as pazes com o seu cabelo? Eu Fiz não tenho muito cabelo progressiva para na fazer vida. pazes. Você devia ser feliz por ter cabelo. Esse povo é uma coisa. Mas por que seu cabelo era feio na sua imaginação? Porque eu ouvia, acho que não era nem o que eu achava, mas eu ouvia que, ai, esse cabelo bagunçado, você não penteou o cabelo, cabelo ruim, que é porque é mais enrolado. Olha É, isso. acho que por isso. Tudo bem. Valeu. E aí a gente vai conversar com vocês de casa. O que é que vocês observaram a esse respeito? A gente aprende sobre o que a gente acha da gente. Quando eu perguntei a Erlon: por que olho verde é bonito? Porque é raro? Porque
Bobagem, não existem dois olhos iguais, mas ensinaram a ele que o olho dele era bonito, como ensinaram a ela que o cabelo dela era feio. Então, a nossa autoestima, ela é construída, e ela não é construída depois que a gente nasce, não. Ela é construída já muito antes da gente nascer. Sabe quando? Quando a gente ainda está na imaginação dos pais da gente. Ah, meu filho ou minha filha vai ser assim. Ah, vai parecer com fulano. Ah, vai torcer por tal time. Ah, vai, ah, vai. E aí, você, na imaginação de quem vai ter você, já começa a ser construída, moldada ou moldado no desejo do outro. E o que é que vai acontecendo nessa moldagem? Primeiro, no lugar onde você nasce, depois, a sociedade começa a nos moldar também, para o bem ou para o mal. Ensinaram a Erlon que os olhos dele eram bonitos. Ensinaram a ela que, eu esqueci o nome, Thaís, é isso? Tássia. Ensinaram a Tássia que o cabelo dela era feio. E assim, e eu acho o cabelo dela lindo, aliás, eu acho ela uma moça linda, mas não ensinaram isso a ela. Então, quem tem uma autoestima ruim tende a buscar pessoas perfeitas. Parece estranho, não é? Porque a gente acha que o perfeccionismo tem a ver com uma autoestima boa. Não, tem a ver com autoestima ruim. Porque quem tem uma autoestima boa sabe que não vai ser perfeito. E nenhum problema em não ser perfeito. Eu não preciso ser perfeito. E isso não precisa afetar a minha autoestima. Quando eu começo a achar que eu tenho que ser muito perfeito, minha autoestima não está muito boa. E aí eu começo a querer o amor perfeito. Eu começo a querer aquela pessoa que vai tapar todos os buracos que eu não tapo em mim. Eu começo a querer no outro o que eu não tenho em mim. E aí, eu não consigo amar. Porque na verdade eu tô querendo alguém que me dê o que eu não consigo me dar, que é amor por mim mesmo. Agora, por que é que eu fiz a pergunta à minha plateia? Eu poderia ter pedido qualquer coisa a vocês, mas eu pedi. E é lógico que quando eu estou falando com vocês, eu estou falando com vocês de casa também. Mas por que é que eu pedi a vocês que me falassem uma coisa do corpo de vocês? Isso tem um motivo. É porque eu quero que vocês me digam uma coisa. E aí vocês me respondem assim positivo e assim negativo. Legal? Existe diferença entre autoestima e vaidade? Todo mundo dizendo que sim. Teve uma que ficou assim. Duas se abstiveram? Tem que dar um ok aí. Então, todos concordaram que temos uma diferença, é isso? Tá. Alguém saberia me dizer qual é a diferença? Se souberem, faz assim. Alguém saberia dizer qual é a diferença? Dá para abrir o áudio de Maria, aqui em cima? Maria, Bem, por que autoestima é diferente de vaidade? a autoestima, assim, o que eu entendo é que seria reconhecer o próprio valor, reconhecer o valor, né? E a vaidade é querer se cuidar, querer sempre estar com uma roupa bonita, sempre maquiada, sempre com cabelo bonito. Eu Ué, entendo assim. tá, mas e eu tá bem arrumado, bem vestido, bem apresentado, tal, não tem a ver com a minha autoestima?
Estou complicando sua vida de propósito. Tem uma ligação, mas nem sempre eu estou reconhecendo meu valor por estar... Eu posso estar maquiada, mas não achar que eu estou bonita. Eu posso estar com meu cabelo arrumado e achar que eu estou um bagulho, né? Beleza. Vamos aqui para a gente. Vou colocar a diferença, então, para vocês. Me solta o slide 2, por favor. E para você que está em casa, aprenda que vaidade tem a ver com ter. E autoestima tem a ver com ser. A vaidade são as coisas externas. E a autoestima é a minha percepção interna de mim mesmo. É preciso que vocês comecem a fazer essa diferença que está aparecendo na tela para vocês. Vaidade tem a ver com o que está fora. E autoestima tem a ver com a forma como eu me percebo. E sim, às vezes essas coisas se confundem. Às vezes eu tento suprir a minha autoestima com a minha vaidade. Mas ela tem razão. Às vezes tem pessoas que os outros olham e dizem, nossa, como você é inteligente, nossa, como você é bonito ou bonita. E a pessoa se sente o cocô do cavalo do bandido. Né? Quer dizer, menos do que menos. Porque a visão interna que ela tem dela mesma é uma visão muito ruim. E eu vou insistir, enquanto eu não me perceber, enquanto alguém que tem um valor intrínseco em mim mesmo, eu não conseguirei encontrar um amor, porque eu não conseguirei me dividir com o outro. Então, só para ficar assim claro para vocês, vocês vão ser capazes de amar quando? Deixa eu botar o slide 3 para vocês entenderem isso, vocês de casa e vocês da plateia. Dá para botar na tela inteira? Então, você será capaz de amar e ser amado quando descobrir não apenas o que gostaria de ter na vida, mas quando decidir quem você é para você mesmo. Um relacionamento saudável e feliz só vai acontecer quando você tiver com você mesmo um relacionamento de respeito e profundo amor. Então, deu para captar o que é que eu estou querendo dizer e por que é que amar-se é algo que está intrinsecamente ligado com conseguir amar o outro. E é por isso que é preciso começar a empreender essa viagem por dentro de você mesmo. Agora, voltando aqui para a minha plateia, deixa eu perguntar uma coisa a vocês. Sem vocês se compararem com ninguém, de 1 a 5, e aí vocês fazem com a mão, qual é a satisfação que vocês têm em ser quem vocês são? De 1 a 5. 3, olha, 5, 5, 4, 4, 7. Gente, impressionado. Tá. Bom, eu não vou dizer muita coisa, mas eu ainda costumo brincar dizendo que as pessoas têm sempre dois discursos, um público e outro no consultório do psicólogo. Não sei se estivessem sentados no meu consultório se iam dizer isso, tá? Na frente da câmera é uma coisa, eu quero saber é quando estão no privado ali com o psicólogo, o que é que diz? Bom, se amar é sim gostar de você, mas não é gostar de tudo em você. Se amar é respeitar a sua natureza. E é isso que é preciso também começar a desmistificar. Porque me incomoda muito essa onda que está tendo hoje em dia, das pessoas acharem que você aprender a se amar é você dizer coisas que você não acredita. É você começar a colar, né, papelzinho na geladeira.
eu sou linda, eu sou lindo, eu me amo, quando eu, na verdade, não sinto isso. Se amar não é isso. Se amar é começar a reconhecer quem eu sou e respeitar quem eu sou, dentro da minha própria limitação humana. Há coisas que eu vou poder melhorar? Sim, há coisas que eu vou poder melhorar. Há coisas que eu não vou poder melhorar e eu vou precisar conviver com essas coisas respeitando-as. E quando eu as respeito, eu jamais permitirei que alguém me desrespeite. Eu jamais me rastejarei pelo amor de ninguém. Eu jamais procurarei não sei quem que faz a amarração para o outro voltar em 4 dias. Se for na Grande São Paulo, disse que demora 10. Mas, por que isso é importante? Porque você precisa começar a se perguntar por que você precisa querer ter alguém do seu lado que não quer você. E isso acontece porque você não consegue se querer. Porque você não consegue se respeitar. Você não consegue respeitar a sua história. Você não consegue respeitar quem você é, porque você fica tentando ser o que disseram que você deveria ser. E por que é que eu escrevi esse livro, Amar-se, na forma de uma viagem? Porque imagine uma cidade onde deixaram de passar carros, deixaram de ir pessoas, o mato começou a cobrir essa cidade, o lixo a se acumular. O que os moradores dessa cidade começariam a fazer? Eles abandonariam a cidade. E a autoestima da gente é exatamente assim. Como uma cidade que quando eu abandono, quando eu vou deixando ela relegada, as coisas começam a ir deteriorando e eu simplesmente abandono o meu amor por mim mesmo. Eu simplesmente deixo de mão. E nós somos ensinados, desde que nascemos, a nos abandonarmos, a sermos quem nós não somos. Qual é a palavra? Eu já disse isso em outras lives, mas eu não canso de repetir isso. Qual a palavra que eu mais ouço desde a hora que eu nasço? Não, você não pode ser assim. Você não pode botar na boca, você não pode subir, você não pode vestir, você não pode ter o cabelo assim, você não pode, não, não, não. E você começa a ir se perdendo de você mesmo. E por esses dias, eu postei uma foto no meu Instagram que, coincidentemente, por acaso, uma pessoa deixou um comentário que representa, ilustra, melhor dizendo, todas essas máscaras sociais que a gente vai sendo ensinado a usar. Porque no final das contas, a gente não é a gente para os outros. A gente tenta ser o que a gente imagina que o outro gostaria que a gente fosse. E isso é uma coisa absolutamente histérica, essa coisa de tentar agradar desta forma. Mas olha que comentário interessante. Uma pessoa deixou numa foto que eu postei no meu Instagram. Me coloca de 5, por favor. Olha isso. Está na tela cheia? Tá. Ela escreveu o seguinte: sabe o que eu percebi agora mesmo? Que às vezes eu me esqueço de mim. Essa mania de ser super mãe, super mulher, super profissional, super tudo. Eu me esqueço de ter um minuto para ser só meu, super eu comigo mesma. Me cobro tanto que esqueço de me agradecer. Gente, que loucura! Eu me esqueço. E aí? Como treino a educar, lembrar da minha vida para não esquecer de mim mesma? Papo biruta, né? Ou de uma super biruta que tem 3 empregos, 2 filhos, 2 pets, 1 ex-marido, 1 litigioso, 1 medida protetiva, algumas cicatrizes. Para, bebê! Uma coisinha, Lacerda. Hã? Um pequeno problema com o Zoom. Você pode só avisar para as pessoas, para elas voltarem de novo no mesmo link que elas estavam?
Tá. As salas voltarem, mesmo link, mesma coisa que fizeram os Vocês estão me ouvindo? Teve um pequeno problema no Zoom, mas as no mesmo link que vocês estavam. Combinado? Podem voltar no mesmo link que vai dar tudo certo. Então, se vocês olharem o comentário dessa pessoa que me escreveu, que deixou esse comentário no meu Instagram, vocês vão perceber uma coisa curiosa. O que está na frente, basicamente, das coisas é super. Eu não tenho só que ser uma mãe, eu tenho que ser uma super mãe, eu tenho que ser uma super mulher, eu tenho que ser, eu tenho que ser, eu tenho que ser. Não é isso o que nós fazemos a nossa vida inteira? Será que você tem sido realmente você com você? E aí, quando você encontra alguém que você quer amar, que você quer trocar com esta pessoa, será que você permite ou aceita ou suporta que o outro seja quem de fato é? Porque às vezes eu quero que o outro seja esse modelo que eu não sou, que ele tape esse buraco que não é o que eu consigo tapar. Então, comecem a pensar uma coisa. Eu nunca vou poder esperar que o outro me dê o que eu gostaria de ter. Eu tenho que me dar isso. E para me dar isso, eu preciso começar a entender que eu nunca vou conseguir me dividir com ninguém. Eu vou dar um exemplo bem simples para vocês. Quando eu pego em alguém, eu não sinto a pessoa que eu estou pegando. Eu sinto a pressão que a pele dessa pessoa faz na minha mão. Eu não sinto a temperatura da pessoa. Eu sinto a temperatura que a minha mão está captando. Eu não sinto o outro. E sabe por que isso é bonito? Porque quando eu pego o outro, eu me sinto. Quando eu coloco minha mão sobre o coração do outro, não é o coração do outro que eu sinto pulsar, é o que isso faz na minha mão. Então, o meu encontro com o outro será sempre um encontro de individualidades. E para isso eu preciso estar muito bem com quem eu sou, independentemente do carro que eu tenho, do smartphone que eu tenho, do dinheiro que eu tenho. E eu canso de ver comentários nos meus vídeos no YouTube. Ah, quer ser amado, tenha dinheiro. Ah, quer ser... Para, bebê. Amar seu dinheiro não é gostar de você. É apenas lhe objetalizar enquanto dinheiro. A nossa individualidade precisa ser maior do que qualquer coisa. Então, a ideia de escrever numa viagem foi para que você busque essa importância em si mesmo e encontre com você passando por essa cidade que foi sendo esquecida. E aí eu vou botar para vocês, só para vocês ficarem com um gostinho, o roteiro dessa viagem que está no livro. Bota o slide 6, por favor. Então, no livro, vocês vão passar pela fábrica da felicidade, pela rua dos julgamentos, pela casa do mágico, o quarto das ilusões, a cidade dos projetos fracassados, o labirinto dos espelhos, a ilha das fantasias, o café dos dois eus, o spa do empoderamento pessoal. Isso tudo. Pode voltar para mim. Isso tudo é só para vocês entenderem que amar-se, uma viagem em busca de você mesmo, não é um livro de receita. É um livro de encontro, de repassar e revisitar todos esses lugares internos de vocês
que acabam sim sendo esquecidos. A gente usa máscaras sociais que necessariamente não precisaria usar, ou até precisaria, desde que eu saiba que são apenas máscaras, mas que não sou eu. Eu me perco de mim e não sei como me encontrar. Eu carrego muito mais coisa na minha mala do que eu preciso carregar, porque os outros me disseram que eu precisava. Enquanto eu não entender isto e não embarcar nesta viagem, será impossível amar, desamar, amar de novo, quem quer que seja. Pense nisso. E agora, vamos às nossas perguntas, que é hora da gente conversar. Eu com vocês que estão em casa e com vocês que estão aqui comigo. Pera, deixa o homem beber água que deu sede. Vamos lá. E da minha plateia virtual já avisei. Quem quiser fazer pergunta, manda para o chat, que ele manda para mim. Combinado? Estão mandando? Não estão mandando? Que povo mais tímido! Mas vamos começar com o povo de casa. Nídia Mauri, eu tive tanto problema com meu cabelo que cheguei ao ponto de achar que só quem tem cabelo liso pode ser feliz. Nídia, é essa sociedade que a gente vive. É só quem tem cabelo liso, é só quem é branco, é só quem está no padrão eurocêntrico. Mas eu comecei a descobrir duas coisas a esse respeito. Eu comecei a perder cabelo aos 17 anos. Você imagina, eu era um adolescente. Fazer as pazes com isso foi um tanto difícil, mas eu comecei a entender, e hoje eu entendo isso muito claramente, que independentemente do que quer que seja, de qual formato tenha meu corpo, eu sou uma pessoa especial, porque eu me percebo dessa forma. E eu acredito que qualquer pessoa que tenha bom senso vai querer ficar comigo, mesmo sem cabelo. Então, faça as pazes com os seus, ainda bem que você fez. Paula Fernanda, interessante, assumi meu crespo, quis fazer tranças, me achei super bonita, todos elogiaram. Quando tirei as tranças, todos perguntaram: não vai colocar tranças? Por segundos, passei a não gostar do meu black. Paula, você traz duas coisas interessantes que é preciso a gente refletir. Você sabe o que é interessante? É essa ideia do corpo público. Sobretudo o corpo feminino é tido como um corpo público. As pessoas acham que podem opinar: nossa, mas seu cabelo é mais bonito assim. Nossa, mas por que você não bota silicone? Mas por que você não emagrece? Por que você não engorda? Por que você não faz isso ou não faz aquilo? É preciso que você e que as pessoas compreendam que o corpo do outro não é um corpo público. E você precisa fazer e viver o que você quiser com o seu corpo. Quer você goste dele ou não, mas a decisão precisa ser sua e não do outro. Beth Rezende, autoestima igual a não ligar para a opinião dos outros. Vaidade, você se preocupa com a opinião dos outros. Não sei, Beth, se eu resumiria dessa forma. Me parece simplificar muito. Eu não sei se a vaidade é se preocupar com a opinião dos outros. Eu posso ter vaidades para mim mesmo. Não precisa ser necessariamente para os outros. Eu gosto da minha barba. Para mim, não para os outros. E voltando à ideia do corpo público, há pessoas que às vezes escrevem: por que você não corta a sua barba? Você devia diminuir o tamanho da sua barba. Que tal porque ela é minha? Que tal porque eu faço o que eu quiser com o meu corpo? Então, não acho que a vaidade necessariamente seja para o outro. E a autoestima não acho que é não se importar com a opinião do outro, mas é entender
que a opinião do outro é do outro e que pode ser inclusive melhor do que a minha. Eu costumo dizer isso sempre, já cansei de dizer. Para os meus padrões estéticos, eu não sou um homem bonito. Mas deve ter alguma alma iluminada assistindo essa live que me ache bonito. Fico feliz, não vou tentar lhe desmentir. Mas para os meus padrões estéticos, eu não sou. Então, se uma pessoa diz que eu sou bonito, legal, não vou tentar lhe convencer do contrário. Mas eu não acho. Mas não preciso ser. Eu não preciso ser. Essa é a questão. Então, não necessariamente não me importar com a opinião do outro, mas compreender que apenas é do outro, não é minha. Maria de Fátima me diz o seguinte: embora os homens sejam em menor número no seu canal, meu marido planejou estar nessa live. Ui, desculpa, Maria, você me pegou de surpresa, eu não consegui conter o ui. Começando de novo: embora os homens sejam em menor número no seu canal, meu marido planejou estar nessa live. Lamentavelmente, ele faleceu no último dia 6. Imagino o tamanho da minha dor, mas eu estou aqui. Maria, eu fico muito feliz que você esteja. Eu fico realmente muito feliz. Eu fico feliz, sobretudo, por você não ter desistido. Porque é preciso continuar. E aí eu vou contar a você uma coisa que eu não sei se serve muito. Talvez não, porque a minha vida não é régua. Mas quando eu escrevi Amar, Desamar, Amar de Novo, eu estava perdendo a pessoa que eu, sem a menor sombra de dúvida, mais amei na minha vida. E sem a menor sombra de dúvida, mais amarei para sempre, que foi minha mãe. Eu precisei ver minha mãe ir embora enquanto eu escrevi um livro sobre amor. E você sabe o que eu aprendi? Minha mãe teve um AVC, desses assim que quando o médico me mostrou a ressonância, tinha um tantinho assim de cérebro. Não era mais ela. Ela nunca mais acordaria, ela nunca mais seria ela. E eu chamei o médico e disse: me traga o formulário dos cuidados paliativos. Quando você assina o formulário dos cuidados paliativos, você impede o hospital de ressuscitar aquela pessoa, de fazer qualquer coisa se ela tiver uma parada cardíaca, ou seja, ela vai ficar viva enquanto ela conseguir ficar viva. Foi o papel mais difícil que eu já assinei na minha vida. Mas eu assinei por amor. Porque não fazia sentido ela ficar só porque eu queria. Ela precisava ir e eu precisava deixar que ela fosse. E eu deixei. Não é fácil. Eu sei que não é. Mas se seu marido precisou ir, deixe que ele vá. E que ele fique em você daqui para frente. E que você continue no lugar dele na live, fazendo ele ser lembrado, fazendo ele ser homenageado através da sua existência. Como eu terminei um livro sobre amor, tendo perdido o maior amor da minha vida. É assim que a vida é. Muito obrigado por estar aqui comigo. Obrigado de verdade. Tá, vamos lá. Algum corajoso mandou. Quer que eu leia aqui? Aí você pega. Você tem como jogar lá, não? Joga pro pessoal ali. O pessoal fazia primeiramente. Quer É, fazer? quem é? Aqui a Lélia. Quem? Lélia. Lélia. Lélia, onde está Lélia? Onde está Lélia? Lélia, você está me ouvindo? Lélia, você acha que você não está me ouvindo? Então. A Fernanda também pediu que essa aqui não é Fernanda. Hã? Essa aqui pediu Então, ela Fernanda? trocou, agora é Não, Lélia voltou. Lélia, me faz tua pergunta. Vamos lá.
Não precisa ficar bonita, é só fazer a pergunta. Não, tá falando comigo? É, você fez uma pergunta, você mandou uma pergunta, eu quero que você faça. Ah, é porque estava travando, eu acho que era o fone, por isso que eu tirei. Tá bom. O A que é que você quer me pergunta perguntar? é que assim, eu já estou em processo de melhorar minha autoestima, amor próprio, depois de algumas situações e análise e tal. E a questão é, como é que a gente constrói? Eu sei que algumas ideias eu já tenho, mas eu queria um caminho mesmo, assim, como é que a gente constrói uma autoestima saudável? Porque eu ainda tenho muito essa questão da insegurança, da comparação, da idade. Várias coisas me assombram, sabe? A cobrança pela estética mesmo. E aí, por onde a gente começa, Marcos? Vou te responder, mas vou te responder olhando para a câmera para todo mundo me ver, combinado? Você começa se acolhendo. Acolha-se. Você ainda está acolhendo as verdades que lhe ensinaram: que a gente não pode envelhecer, que a pele não pode rugar, que eu tenho que ser assim, que eu tenho que ser assado. E sim, eu posso não gostar de algumas coisas mesmo em mim, mas acolha-se com generosidade, com carinho. Sabe por quê? Porque você está repetindo o mesmo padrão de massacre que a sociedade faz com as pessoas. Então, é isso perder-se do amor por você mesmo. É isso perder-se da sua autoestima. É permitir que o outro lhe diga o que você deveria ser ou como você deveria ser. Você nunca vai atender ao padrão estético das pessoas. E talvez você nunca atenda o seu próprio padrão estético. Acolha-se. Diga: bem, essa sou eu. Para eu existir nesse planeta, é esse equipamento aqui que eu tenho e eu vou ter que fazer as pazes com esse equipamento, porque é o que eu posso. Na hora que você começar a ser mais generosa com você, que talvez você seja com suas amigas, talvez para uma amiga sua, você diga: escuta, para com isso, você está sendo muito exigente com você, não é assim. E uma outra coisa: comparação não é legal, mas se você quer se comparar, se compare com as pessoas que estão na sua faixa. Porque se você fosse comparar com uma garota de 20, não rola, né? Não vai rolar. Eu sou um homem de 53, eu me comparo com a galera da minha faixa. E aí eu estou achando que eu ainda estou no jogo, tá? Agora, eu não vou me comparar com um garotão de 25, né? Que aí o negócio fica meio injusto. Aprenda a envelhecer se acolhendo. Quer um bom exemplo disso? Fernanda Montenegro. Tão digna, tão produtiva e tão absolutamente indiferente ao padrão social. Agora nem pintar o cabelo está pintando, plástica não fez. Ela é ela. Ela é. Então seja, se acolha. Esse é o primeiro caminho. Temos outra? Gisele. Vamos lá, cadê Gisele? Gisele, Gisele, Gisele. Onde está a Gisele? A Gisele. Vamos lá, Gisele. Me pergunta. Se existe vida depois da viuvez e como retomar a parte amorosa nessa questão, porque eu já ouvi de tudo. Fiquei há 6 anos eu sou viúva, né? Eu estava com 44 anos, hoje eu estou com 50. E assim, é muito chato ter que conversar com as pessoas, porque muitos homens perguntam como que aconteceu e querem dar os pêsames ou já perguntaram como é que eu matei o marido. Então, é umas coisas assim que, assim, amigas se afastaram, né? E já tive alguém que queria consolar também, marido de amiga queria consolar. Então, assim, é bem complicado também quando a gente fica viúva numa idade ainda que a gente tá, né? O pessoal fala, nossa, mas você já é viúva, né? E aí, assim, às vezes você é uma ameaça e às vezes você não se encaixa em nenhum tipo de lugar. Porque parece assim que ou você tá muito doida para arrumar alguém, né? E é muito chato isso, porque nem sempre, às vezes, você quer arrumar uma pessoa, mas não é nada desesperador, né? Você quer curtir a vida também.
Mas Gisele me traz uma coisa inédita. Gisele é a primeira pessoa que me pergunta se existe vida na viuvez. As pessoas sempre me perguntam se existe vida no casamento. Ela me perguntou se existe vida na viuvez. Existe. Existe sim. Mas o que você está me dizendo é real e eu não posso negar. Até porque você é uma mulher viúva. E as mulheres são extremamente cruéis com as mulheres. Então, se for uma mulher casada, essa viúva quer meu marido. Se for uma mulher... Isso é muito comum. As mulheres são muito competitivas porque são ensinadas a serem competitivas entre elas mesmas. E nisso você leva uma grande desvantagem. Tem a história daquela mulher que o homem dormiu fora de casa e ela não sabia onde ele estava. E aí ela ligou para quatro amigos do marido e disse, escuta, fulano está aí. Três disseram que ele estava dormindo e o quarto disse que ele estava tomando banho. Então, os homens têm um pouco essa aliança que as mulheres não têm. Mas deixa eu te dar uma sugestão, que eu acho que essa te ajuda. Procura novos grupos. Eu sei que a pandemia não está ajudando, mas daqui a pouco ela está acabando, porque a vacina está aí. E eu acho que você precisa começar a fazer redes, mas não redes virtuais, redes reais. Então, cursos que você nunca pensou em fazer. Por exemplo, curso de teatro, curso de oratória, cursos onde você vai ter que interagir com pessoas. E aí você vai começar a descobrir que sim, existe vida depois da viuvez, e não apenas vida porque eu quero outro romance, mas vida porque eu quero compartilhar com as pessoas. Então não se deixa abater por esse primeiro momento. De fato, as mulheres tendem a ser bem mais cruéis com as mulheres, com elas. Porque quer ver um exemplo? Se uma mulher engorda, nossa, você viu fulana, como ela está gorda, né? As mulheres começam, olha, mas você viu, nossa, ela devia fazer uma dieta. Aí a pobre da fulana faz uma dieta, aparece magra. Aí as amigas começam, nossa, você viu fulana como emagreceu, nossa, isso o marido deve estar traindo, é depressão. Para emagrecer assim, ninguém emagrece desse jeito. Quer dizer, não tem saída. As mulheres, via de regra, são sempre muito competitivas porque são ensinadas a serem desta forma pela sociedade. Desconstrói isso e procura novas tribos. Eu acho que isso vai lhe ajudar. Você não é uma mulher jovem, cheia de vida. Imagina. E com relação ao seu ex-marido, que você ficou viúva, às vezes também as pessoas começam a procurar esse amor que eu perdi nos outros. Tenha cuidado para não fazer isso. Talvez você nunca encontre um amor como o que você perdeu. Não precisa ser igual. Pode ser de qualidade inferior, não tem problema. Mas vai me trazer outras coisas. Esse amor que você viveu, guarde num cantinho, numa caixinha dentro de você e vá viver o que a vida lhe trouxer para viver. Pode ser melhor, pode ser pior, será diferente. Igual nunca será. Mas aproveite. Mas faça novas redes. Suas redes estão meio furadas. Maxwell, quer fazer uma perguntinha? Vamos lá, Maxwell. Me apontem, Maxwell, por favor. Maxwell, vamos lá. Oi, boa noite. Eu estou num relacionamento, tem mais ou menos uns 3 anos. Já tem um pouquinho mais de 3 anos. E uma coisa que sempre vem acontecendo, e eu queria muito que isso mudasse, mesmo tentando de outras formas. Oi? Tô ouvindo. Tô ouvindo, tá. Mesmo tentando de formas diferentes, sempre acontece o problema do diálogo. Ou eu falo alguma coisa e a pessoa talvez entenda mal, e aí faz isso aqui, e aí não cai bem, e aí a pessoa também às vezes fala e não... E aí às vezes dá uns problemas assim que a gente chega até a ter por conta do diálogo, de não conseguir talvez expressar ou falar pro outro, assim. Isso gera muito problema, eu queria que isso se resolvesse, eu queria saber alguma forma de tentar, sei lá, talvez deixar isso mais claro, ou
vou melhorar essa nossa interação, né? Eu acho muito importante, eu acho que o diálogo, ele é difícil, mas ele é muito importante para você ter um relacionamento, seja com um amigo, com a família, com os filhos, com marido, esposa, eu acho que é muito importante, eu preciso disso para minha vida. Eu queria saber se você tem algo sobre isso. Tenho. Tenho para ele, tenho para Maxwell, tenho para você que está em casa. E essa coisa do diálogo é uma coisa complicada pelo seguinte. Comece aprendendo uma coisa, você que está em casa e você, Maxwell. Eu sempre sei o que eu estou dizendo. Eu nunca sei o que o outro está escutando. Eu tenho absoluta certeza do que eu digo e nenhuma ideia do que o outro escuta. Então, parta sempre desse princípio. Mas tem duas regrinhas básicas que vai lhe ajudar a melhorar a sua comunicação com quem quer que seja. A primeira delas é a seguinte. Quando você for falar, isso é um exercício mesmo, é um treino. Antes do que quer que você vá dizer a esta pessoa, pergunte-se. Se eu fosse ouvir isto que eu vou dizer, como é que eu gostaria de ouvir? Isso vai melhorar muito a sua forma de falar. Porque você vai começar a falar de uma forma muito mais afetuosa, se você for afetuoso com você mesmo. Às vezes a gente fala de qualquer jeito, a gente fala movido pela emoção e a gente não fala só com a boca. Isso é que é importante. A gente fala com o jeitão da gente. Então se pergunta com que cara eu estou falando. Porque às vezes a minha boca está dizendo uma coisa e o meu olho está dizendo outra. Às vezes a minha boca está dizendo, sim, eu entendo que você precisou se atrasar. Mas o meu olho está dizendo, eu quero que você morra por esse atraso. Então, tenta manter coerência entre o que diz teu jeitão, tua cara e o que diz tua boca. E você faz isso se você se perguntar, como eu gostaria de ouvir isto? E a segunda diquinha é, existem sempre duas formas de se começar um diálogo. Ou eu começo falando do outro, ou eu começo falando de mim. E quando eu falo do outro, a gente já sabe onde isso vai dar, numa briga. Por quê? Porque o outro vai se sentir acuado, o outro vai se sentir invadido. E nós somos mamíferos, como quaisquer outros mamíferos, a gente só tem o cérebro um pouco maior. Então, quando a gente se sente acuado, ou a gente se finge de morto, ou a gente foge, se puder, ou a gente ataca. Então, procure pensar um pouco nessa dinâmica do falar de você e não do outro. Vou explicar para você entender. Uma coisa é dizer assim, você fez isso, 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 e você deveria ter feito aquilo. Eu estou falando do outro, do que o outro deveria ter feito. E isso vai gerar uma sensação de ataque no outro. Outra coisa é dizer, você fez isso, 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 e quando você faz assim, eu me sinto triste, eu me sinto inseguro, eu me sinto magoado, eu me sinto com raiva, aí eu estou falando de mim. E aumenta muito a chance de eu ser escutado dessa forma. Tente essas coisinhas que vão lhe ajudar. Deixa eu voltar um pouquinho para o povo de casa. E volto já para vocês. Olha, aqui é um elogio. A gente lê elogios? Por que não? Maria Domingos, o senhor está tão desenvolto quanto um apresentador de programa de TV. Você vai ter que dizer qual é o programa de TV para eu saber se a minha autoestima vai gostar dessa história ou não. Né? Porque tem certos apresentadores de TV que eu não quero parecer. Brincadeira, Maria. Obrigado pelo carinho. Verônica. Marcos, comprei os dois livros. Quando chegar, qual devo ler primeiro? Não há uma ordem cronológica. Um não anula o outro e eles foram escritos de forma diferente. Eu leria Amar-se primeiro. Sabe por quê? Porque em Amar-se eu proponho uma série de exercícios. O que eu não fiz em amar, desamar, amar de novo. E amar-se é uma grande viagem,
por dentro de você mesma. E depois desta viagem, aí você deriva para o amar, desamar, amar de novo. Isto é uma regra? Não. Estou falando de gosto pessoal. Só sei de uma coisa. Os dois valem muito a pena. Porque eu escrevi? Não. Porque eu tive esse feedback. Porque as pessoas me dizem isso. Porque as pessoas me escrevem dizendo que foi isso. E por isso também eu fiz o segundo. Porque se eu achasse que eu não tinha ajudado ninguém, não valeria de nada fazer. Thelma Farias. Marcos, como saber quem eu verdadeiramente sou sem me confundir com o que me disseram que eu deveria ser? Thelma, não é muito difícil. É difícil ter coragem de assumir. De saber não é difícil. Porque o problema é que a gente muitas vezes não quer pagar o preço. E sempre tem um preço a pagar. Então, escute um pouco o seu corpo. O seu corpo vai lhe dizer. Quando você começar a ter certas posturas que seu corpo não fica muito confortável, embora a postura seja a correta, você não está sendo você. Você está sendo o que lhe ensinaram a ser. Olha, me bateram tanto na cabeça que isso é velho, mas funcionava assim. A mesa. Cotovelos e sobre a mesa, jamais. Braços na mesa, às vezes. E punhos, sempre. Ou seja, é assim que uma pessoa deve portar-se à mesa. Só que quando eu boto a porcaria dos punhos na mesa para comer, eu não consigo comer. Eu preciso botar os braços na mesa. Esse sou eu. Então, claro que se eu for jantar com a rainha da Inglaterra, eu janto primeiro em casa e lá eu faço de conta que como, porque eu não vou fazer aquele fricote todo para comer. Mas essa coisa de botar os punhos na mesa para comer, definitivamente não sou eu. Porque eu sou... Se você me observar nos vídeos, eu falo com as mãos, eu estou o tempo inteiro gesticulando. Então, se você quer que eu me cale na frente de uma câmera, amarre minhas mãos, eu não vou conseguir falar. Então, sempre que o seu corpo não se sentir confortável com alguma coisa, você não estará sendo você. Você estará sendo o que lhe disseram que você deveria ser. Escute seu corpo. Isso é uma coisa legal. Alguma coisa para mim? O Michael Suel, ele tá animado. Quem? Ele tá animado aí. Quem é? O Michael Suel. Cadê? Maxwell. É Maxwell de novo? É. Oi. Mais um e eu cobro a consulta. Brincadeira, pode perguntar. Eu até perguntei ali no chat, eu fiz uma pergunta falando assim, deixa eu voltar aqui. É possível ser feliz numa relação amorosa com um outro se a minha autoestima não estiver 100%? E como ajudar alguém que amamos a reconstruir sua autoestima? Manda se tratar. Não, de verdade. Parece bobagem, mas é. Quando eu digo manda se tratar, sabe o que é que eu estou querendo dizer? Isso que ele coloca é uma coisa interessante. A gente, quando entra numa relação, a gente às vezes acha que tem que assumir papéis que não são os nossos. Eu não sou psicólogo da pessoa que eu amo, eu não sou confidente, eu não sou padre, não sou melhor amigo, não sou nada. Eu sou marido ou eu sou mulher da pessoa com a qual eu vivo. Está com muito problema, problemas que não dizem respeito à nossa relação, vai procurar ajuda, não é comigo. Porque uma relação é sempre feita, no mínimo, de três pessoas. Eu, você e nós. E nem tudo diz respeito ao nós. Então, se você tem questões suas, que sua autoestima é ruim, é isso, é aquilo, aquilo, não sou eu que tenho que dar conta disso, não. É você quem tem que dar conta para trazer uma boa autoestima para o nós. Nós somos um terceiro elemento, compreende? Então, cuidado para não tentar assumir papéis que não são seus. Senão você pode acabar
assumindo uma postura meio paternal, o que não é muito difícil, ou maternal, se for, bom, um homem também pode assumir uma postura maternal, não precisa ser uma mulher para assumir uma postura paternal, estou dizendo bobagem, mas cuidado para não ser muito paternal ou maternal na relação, às vezes é hora de dizer, meu amor, venha cá, eu estou lhe dando o meu melhor, estou recebendo o seu pior, então para, bebê, e vai se tratar e volta para a gente se amar, combinado? É, às vezes é preciso um pouco de realidade na vida. Volto para o pessoal de casa. Júlio Neves. Aponta para mim. Júlio. Júlio me deu 5 de autoestima. Eu vi, ela fez assim, quase fez assim. Vamos lá. Oi, doutor. É, a minha pergunta é como que a gente tem assim, mais segurança em aparecer na rede social? É, eu até faço alguns stories, mas eu morro de vergonha. Mas você tem vergonha de quê? Ah, eu acho que a gente acaba tendo vergonha da crítica, né? De alguém, sei lá, achar feio. Ah, não sei, uma vergonha, assim. Isso, exatamente isso. Vou te responder... E isso deve servir para quem está em casa também. Sabe como é que eu faço para estar aqui falando do meu jeito, sendo eu? Eu não me importo com o que os outros estão pensando. E eu não me importo com o que os outros estão pensando por um motivo simples. Porque eu não posso dar mais do que isso. Eu estou dando o meu melhor. Se o meu melhor serve, as pessoas ficarão. Se não serve, paciência. Agora... Você se preocupa com o que as pessoas falam, não porque as pessoas falam, mas porque antes delas falarem, quem está falando é você. Porque semente só germina em terra fértil. Então, se alguém chega para mim e diz, você é burro, bom, isso só vai ser um problema se eu me achar burro. Se eu não me achar burro, bom, você me acha burro, eu não me acho. Tudo bem. Então, pergunte-se, a vergonha que você sente de falar em público ou do que você pensa que as pessoas vão dizer, não será você quem antes está dizendo de você mesma? Eu não estou dizendo que não pode acontecer do outro, de fato, pensar o que você está pensando. Mas se você não achar isto de você, o que o outro diz... Não faz diferença para o bem ou para o mal. Como, por exemplo, olhando você, e você me deu 5 de autoestima, eu lhe acho uma mulher muito bonita. Mas isso que eu estou dizendo só fará sentido se você se achar uma mulher bonita. Porque se você não se achar, não fará. Mas o contrário valeria também. Se você se acha uma mulher bonita e eu dissesse que lhe acho feia, você diria bem. Ele me acha feio, não me acho, tudo bem. Então pergunte-se, será que a sua vergonha é realmente do que o outro vai pensar? Ou é você quem tem uma juíza interna muito severa e fala o tempo inteiro mal de você mesma? Pense nisso. Deixa eu ver mais alguém aqui. Fabiana, esses dias descobri... Ah, um minutinho, Fabiana. Esses dias descobri que a mãe de uma colega da minha filha não gosta de mim. A mãe da colega da filha não gosta de mim. Tá. Nunca fiz nada contra essa pessoa. Ela não me conhece. O que será isso? Talvez seja porque sou extrovertida. Fabiana, você sabe que isso é uma coisa interessante? Sabe por quê? Porque a gente fica querendo que todo mundo goste da gente. Agora me responda com honestidade. Por acaso você gosta de todo mundo? Não gosta, bebê. A gente não gosta de todo mundo. Por que diabo todo mundo teria que gostar da gente? E não precisa eu fazer nada para isso. Às vezes o outro não gosta de mim por questões internas do outro, porque eu me lembro alguém que o outro não gosta, porque eu me lembro vivências que o outro teve, porque sabe Deus o quê.
Então, suporte a diversidade dos gostos. Nem todo mundo gosta de branco, nem todo mundo gosta de rosa, nem todo mundo gosta de azul, nem todo mundo gosta de você. E nem você gosta de todo mundo. Viva-se com isso. E não, não fique magoada com isso. Agora, talvez lhe ajude se você der uma lida em amar-se. Uma viagem em busca de você mesma. Porque muitas dessas questões que você está colocando estão aqui dentro. De verdade, estou fazendo merchan? Estou. Mas não é só isso, não. É porque, de fato, eu acho que isso lhe seria útil. E hoje, quem comprar até o fim da live vai pegar um frete módico. E no Amar, Desamar, Amar de Novo, tem um desconto legal, acho que de 35%, se não me falha a memória. E isso está valendo bem a pena quando você junta os dois com frete módico. Combinado? Alguém mais aqui? Não? Nenhum corajoso mais? Cadê? Foram embora? Me abandonaram? Cadê? Eliette, sempre que estou em um relacionamento, acabo me modificando para agradar o outro. Deixo de ser quem eu sou. Isso não pode ser assim. Mas como? Eliette, dá para repaginar essa autoestima? Porque a autoestima não está boa. E você está querendo... Vamos lá, vamos para um exemplo mais concreto. Imagine que eu começo a namorar alguém e a pessoa gosta de quem tem olho azul. Eu não tenho olho azul. Aí eu vou botar uma lente para a pessoa gostar de mim. Mas aí não sou eu, é um disfarce. E não é de mim que essa pessoa está gostando, é de uma personagem. Então, criatura, acredite que você pode ser amada e deixe o outro lhe amar. Agora, todos lhe amarão? Não. Mas é preciso que quem lhe ame, ame você tal como você é. Então, não crie personagens em busca de amor, porque no final das contas, você se perderá de você, o outro não terá o mínimo respeito por você, nem a menor admiração. Porque uma das coisas mais atraentes num relacionamento amoroso, não estou falando sexual, num relacionamento amoroso é admirar o outro. Nada é mais encantador do que você admirar quem você ama. Como amar uma personagem? Pare de representar. Empodere-se, seja você, ame-se. Viva essa viagem em busca de você mesma. Mais alguém? Tem uma pergunta da Gisele, só. Gisele? Onde está a Gisele? Estou aqui, doutor. Vamos lá. Então, e com relação a essa competitividade... Gente, sabe uma coisa mais estranha do mundo? É que quando eu passo pela câmera, eu me vejo de costa. E eu nunca me vejo de costa. É esquisitíssimo a gente se ver de costa. Gente, quem é esse homem que está passando aqui na minha live? Sou eu, de costa. Cadê? Gisele, vamos lá. Com relação a essa competitividade com as mulheres. Espera lá. Hã? Tá, teu áudio tá mudo, tá baixo. Agora. Deixa eu aumentar aqui. Não. Deu? Tá me ouvindo? Fala mais perto do microfone, Gisele. Tá. Estão me ouvindo agora? Agora. Vamos lá. É, com relação à competitividade com as mulheres, né? Okay. É, com a competitividade entre as mulheres, né? O que, que a gente pode fazer, né, para melhorar isso? Porque muitas vezes nós temos amigas que, em vez de colocar a gente para cima, coloca
para baixo, né? E muitas vezes você não quer se afastar, são pessoas bacanas, são pessoas boas, mas muitas vezes elas não compreendem que cada um tem seu jeito de ser, né? Então, eu me preocupo bastante, eu sou professora e trabalho com muitas mulheres, né? E muitas vezes a gente percebe essa questão dessa competição mesmo, tem que ser boa em tudo, tem que ser mais bonita, mais perfeita, né? E é muito cansativo isso. É cansativo mesmo. Gisele, deixa eu te falar uma coisa. Eu acho que tem uma coisa que você precisa incorporar na sua vida, e talvez que você esteja em casa, também valesse a pena incorporar isso. Leva as coisas mais na brincadeira. Quando a gente leva as coisas muito a sério, as coisas começam a travar. Então, às vezes, o que os amigos dizem, a gente não pode levar tão a sério assim. E também é preciso aprender uma coisa. A gente acha que quando a gente tem amigos, os amigos são para tudo. E não é verdade. Há amigos que servem para uma determinada coisa, mas não servem para outras. E eu tenho que começar a catalogá-los em grupos. Então, por exemplo, aquela minha amiga é ótima para a gente viajar. Ela é uma ótima companhia para viajar. Mas ela é péssima se eu quiser desabafar. Já aquela outra é ótima para eu desabafar. Mas para viajar ela é um porre. Aquela outra lá, se eu precisar de dinheiro emprestado, eu conto com ela. Já aquele outro amigo, se eu precisar de dinheiro emprestado, ele vai roubar o que eu tenho. Então, catalogue as amizades, porque nenhum amigo serve para tudo, como nenhum amor tapa todos os buracos. Então, eu levaria um pouco mais na brincadeira. Sim, as mulheres são competitivas. Você não precisa ser, brinque com isso, mas brinque com leveza, sem sarcasmo. Eu diria mesmo, bom, não é muito meu lugar de fala, não é? Não convivo, não sou uma mulher no meio das mulheres, mas eu brincaria. Eu diria, amiga, deixa de bobagem, a gente não está competindo, para com isso, deixa de ser boba, leva na esportiva. Às vezes levar as coisas muito a sério não ajuda muito. E aí, às vezes, quando a gente brinca, quebra a insegurança do outro. Aqui ou lá? Aqui. Tem a Mariângela. Mariângela. Vamos lá, Mariângela. Olá. Quero dizer que você é meu Ariano Suassuna da psicologia, em primeiro lugar. Olha, muito obrigado. Que elogio. Você, assim, faz meus dias bem mais felizes. Ai, obrigado. Todo dia. Minha pergunta é assim, eu tenho dificuldade em diferenciar o controle do amor. Eu acho que tem uma linha muito tênue e eu não consigo saber qual é a diferença. Queria ouvir de você. Tá. É uma boa pergunta. É uma boa pergunta. Mas é uma boa pergunta que fica fácil de você resolver, ou você que está em casa, se você entender o seguinte, e isso é difícil de abrir mão, o controle e o amor. Eu não tenho controle nenhum. A gente gosta desta fantasia de que tem controle. Numa relação, a única coisa que eu controlo é querer ou não estar nesta relação. Fora isso, eu não controlo mais nada. Eu posso estar em qualquer lugar, a qualquer momento, fazendo qualquer coisa. Vou contar uma coisa que eu vi acontecer certa vez. Não vou dizer aonde para não me comprometer. Mas era a história. As pessoas são muito bobas. Bobas eu quero dizer porque elas perdem tempo da própria vida. Era a história de um dentista que ele tinha uma amante. E a mulher nunca descobria essa amante porque ele marcava a amante como se fosse cliente dele. Então ela ia no consultório no horário de trabalho. Tinha vezes da esposa estar na sala de espera esperando ela acabar o atendimento. Olha que atendimento. Que boca ele estava obturando, eu não sei. Pois bem, saía a moça da sala, a mulher entrava feliz e satisfeita. E estava sendo traída. Eu não tenho controle sobre o outro. Se o outro quiser fazer, fará.
Então, eu não sei por que as pessoas se preocupam tanto com isso. Você sabe o que é que eu me preocupo numa relação? Se eu estou feliz ou não. Se essa relação está me fazendo bem ou não. Você realmente acha que eu vou perder tempo da minha vida vigiando a vida de alguém? Quando eu sei que isso é impossível. Ah, mas eu quero a senha do e-mail, do WhatsApp, a senha do... Aí a pessoa cria um e-mail falso, cria um WhatsApp falso, cria um Instagram falso. Ah, mas ele curtiu a foto daquela moça de biquíni no Instagram. Gente, se ele não tivesse curtido a foto lá, dado o coraçãozinho, ele não teria dado na cabeça dele do mesmo jeito. Você não quer saber? Ele pode estar na cama com você, pensando em outra pessoa. Você tem controle disso? Não. Então, sossega e para com esta fantasia do controle. Eu não controlo nada nem ninguém. Eu só controlo o meu desejo de estar ou não numa relação e o outro se quer estar ou não nesta relação comigo. E eu repito, se eu estou feliz na relação, se eu acho que essa relação está me fazendo bem, eu vou atrás de saber se o outro está mentindo. Para acabar um negócio que está bom? Eu não. Então não perca tempo. Abandone a fantasia do controle. Vamos outra. Deixa eu ver aqui. Ah, Daisy, meus filhos ficam com as avós para que eu possa trabalhar e estudar e eles ficam comigo aos finais de semana. Como lidar com a culpa? Quando estamos juntos, procuro que nosso tempo seja de qualidade. Daisy, essa é a palavra-chave. Bom, duas palavras-chave, não é? Uma mãe que não sente culpa seria uma novidade. Qual é a mãe que não se sente culpada? Me mostre uma. Todas sempre se sentem culpadas de alguma coisa. Quando, na verdade, elas se sentem culpadas porque são ensinadas que tem que ser, como o comentário que colocaram lá, a supermãe. Mas não se preocupe com isso, não. Sabe por quê? Porque é muito mais importante do que a quantidade de contato que você tem com seus filhos, é a qualidade do contato que você tem com seus filhos. Eu vou lhe dar um exemplo simples para você entender. Eu tenho uma paciente que ela é muito ligada ao pai dela. E ela acha o pai dela um homem incrível. E ela acha o pai dela um homem que foi assim muito presente na vida dela. Esse homem teve um peso de estruturação psíquica na vida dela muito grande. Mas esse homem era caminhoneiro. Esse homem às vezes passava 15 dias, 20 dias, um mês fora de casa, porque ele era caminhoneiro. E ela sempre o percebeu como alguém muito presente na vida dele. A mãe, que era dona de casa, ela descreve como uma mulher ausente. Compreende? Ou seja, a qualidade da relação com a mãe não era tão boa quanto a qualidade da relação com o pai. Então, é muito melhor ver minha mãe pouco, mas quando a vejo, ela está de fato comigo, ela está inteira comigo, ela tem tempo para mim, do que eu passar o dia com uma mãe azeda que reclama, que briga, que diz que não gosta, que não está feliz. Você queria que eu lhe absolvesse da sua culpa? Pois então, olhe, sinta-se absolvido, em nome de Pater, de Filho e de Espírito Santo. Você está absolvida de qualidade e não quantidade. Isso é o que importa. Menina, eu joguei um latim agora tão mal feito que você não tem ideia. Alf pergunta o seguinte: tem algum exercício para melhorar nossa autoestima? Alf, tem vários. E eles estão aqui. Amar-se, uma viagem em busca de você. Cara, eu escrevi um livro sobre isso e você me manda para. Aqui tem um monte de exercício. Mas tem mesmo. E eu não teria como lhe dizer neste momento de live. Mas se você tiver a possibilidade de ler o livro, e quando eu digo exercício, é exercício para fazer mesmo.
Não é uma abstração, não. São exercícios práticos para você fazer para melhorar a sua autoestima. Dá uma lida, de verdade. Mais alguém aqui? Sim. Temos a Silvia. Mas escuta uma coisa, é nenhum problema, mas que homens covardes são esses que não perguntam nada, só as mulheres perguntam. Mas que coisa, não? Vamos lá, cadê Silvia? Não, Silvia, aí Erlon levantou a mão. Não, não pode. Calma, bebê. Cadê Silvia primeiro? Silvia, Silvia. Silvia, vamos lá. Libera o áudio, Silvia. Boa noite, Marcos. Boa, adoro esse sotaque. Esse sotaque cearense. Vamos lá. Olha, antes de tudo, eu queria parabenizar por estar aqui e agradecer. Dizer que o motivo que eu estou aqui foi porque o meu esposo me apresentou a você. Ele é super seu fã. O sonho dele era estar aqui agora, mas quem foi sorteada fui eu. E assim, a gente tem um relacionamento muito bacana, a gente se entende muito bem. Só que eu não sou psicóloga, mas eu dei a ele o diagnóstico de TOC. Por quê? Ele é um cara que tem 7 escovas, uma para cada dia da semana, um sapato para cada dia da semana, uma calça para cada dia da semana e por aí vai. E eu levo uma vida muito corrida. Ou é uma mulher para cada dia da semana, porque aí complica. Ou uma mulher, pelo menos até agora. Não, pelo amor, olha lá, vamos lá. E aí eu levo uma vida muito corrida, me divido. Ele tá aí com você? Ele tá aqui, ó, do meu lado, doido para aparecer. Mas bota a cara dele aí, deixa eu ver a cara dele. Cadê? Mas escuta, como é essa história de 7 escovas de dente, homem? 7 escovas de dente, né? Mas por favor, é uma mulher só, não? Só uma mulher. Tudo bem, vamos lá. Mas me diga. E aí ele diz que eu sou extremamente desorganizada. Nossa relação é muito boa, mas eu não consigo acompanhar esse raciocínio dele. Na vez, a maioria das nossas discussões é porque eu não acompanho esse nível de organização. E aí eu queria que você falasse alguma coisa para ele. Eu já disse para ele terminar de ler a nossa. A única coisa que eu posso lhe falar é bem-vinda ao clube. Eu também não acompanharia isso, porque tem dó. Mas, falando sério, bom, vê lá. E não estou dizendo que... E vou lhe... Como é o nome dele? É Jaffe. Como? Jaffe. Jaffe? Isso, Jaffe. Jaffe. Jaffe, não estou dizendo isso, tá? Estou só levantando uma hipótese. Organização é uma coisa interessante, organização é uma coisa legal, mas obsessão, a coisa já começa a ficar meio assim. 7 escovas por semana, uma calça para cada dia, um sapato. Você já tentou diminuir? Por que é que eu estou perguntando se você já tentou diminuir? Não é que você seja obrigado a diminuir. É que se você tentou diminuir e isso causou sofrimento em você, aí talvez você precise pedir para alguém avaliar. Porque, às vezes, a gente começa com pequenos hábitos excessivos que podem ser TOC, né? Transtorno obsessivo compulsivo. Se você me disser que consegue diminuir essas coisas sem sofrer, tudo bem. É só o seu jeito de ser. Mas se diminuir essas coisas lhe causa sofrimento, eu faria o teste. Será que eu consigo diminuir isso sem sofrer? Será que eu consigo, né, ter menos escovas de dente? Né, as calças, afinal de contas, você não está na idade de trocar de calça todo dia ainda. Eu estou mais perto disso, você está mais longe. Então, diminui. Se te causar sofrimento, pede uma avaliação a alguém, porque começa com coisas inofensivas. Calça, escova de dente, sapato, isso é inofensivo. Mas se isso lhe causa sofrimento, talvez você acabe preso numa armadilha que você não está vendo. Pede alguém para te avaliar,
falando sério. E quanto a você, faça muita propaganda do marido, não? Meu marido é maravilhoso, temos uma vida, não sei o que, não sei o que. Sei se a gente deve fazer muita propaganda do marido, não. Uma paciente minha me dizia, quando minhas amigas falam dos maridos, tal, eu digo, o meu, nada, nem sexo a gente faz mais. Ela, se eu vou fazer propaganda do meu marido, isso é propaganda, faz propaganda contra mim. Segura a tua propaganda. Vamos lá, tem mais alguém aí? Tá, deixa eu só ir uma aqui. Cadê? Pati Sátiro. Marcos, fale sobre os gigolôs, rapazes novos que querem arrumar mulheres mais velhas, porque na cabeça deles já são estabilizadas e pode dar vida boa para eles, mesmo que você não concorde com isso e deixa bem claro. Ué, olha, isso é uma profissão? Não, entendo o que eu quero dizer. Quando você diz, mesmo que você não concorde com isso e deixe isso bem claro, a impressão que eu tenho é que você está querendo mudar a profissão do rapaz. Você se encanta com o rapaz e quer convencê-lo a ser diferente. Prostituição é prostituição? E isso é um serviço muito velho. Compra quem quer, paga quem pode, vende quem tem o que vender. Agora, se você não está afim, por que você está sempre em busca desse padrão de homem? Não tente mudar o que as pessoas são. Se você se envolve com rapazes que você percebe que querem apenas que você dê uma boa vida, das duas, uma. Ou você compra a mercadoria, já que ele está se colocando no lugar de mercadoria. Não estou dizendo que você deve fazê-lo, estou dizendo que é uma opção. Ou você diz, vá com Deus, porque eu não quero isso. Mas não tente mudar as pessoas. E às vezes a gente erra por querer que o outro seja o que o outro não pode ser, apenas porque eu estou encantado pelo outro. Então você está se encantando pelos garotos de programa e está querendo que os garotos de programa deixem de ser garoto de programa. Não vai rolar. Agora, é legítimo, é uma profissão. Nem crime, na verdade, é no nosso país. Fabi, olá, sou casada há 5 anos, meu marido não se cuida, não se importa nada com a aparência, está ficando doente pelo excesso de peso, o que fazer para ele entender o quanto se cuidar é importante para nós? Fabi, talvez você esteja falando não da sua preocupação com ele, mas da sua raiva por ele estar ficando assim. Será que você, de fato, já parou para ele e disse, escuta, vem cá, eu me casei com você pensando em ter uma vida longa, envelhecermos juntos, e você está fugindo do combinado, porque no pé que vai, você vai morrer mais cedo. E isso está me afligindo. Não porque você não possa... Deixa eu explicar mais claro o que eu quero dizer. Será que você está passando para o seu marido a ideia de que você está preocupada com ele? Ou você está passando para o seu marido a ideia de que você não tem tesão nele, de que você está achando ele feio? Se for esta segunda opção, isso vai irritá-lo. Se for a primeira, talvez ele lhe escute. Então, tenta procurar um pouco, ver o que é exatamente que você está comunicando. Porque, às vezes... Por trás da ideia do eu estou preocupado com a sua saúde, na verdade o que tem mesmo é, ih, tu tá feio, tô com muito tesão, mas não. Não que a questão da saúde não esteja em jogo, está. Mas o que de fato está pesando dentro de você e que imagem e que mensagem, melhor dizendo, você está passando para esse marido? Porque é muito pouco provável que quando alguém genuinamente diz eu estou preocupado ou preocupada com você, que o outro não pare para dizer, talvez eu devesse ouvir isso. Pense um pouco nisso.
Temos alguém lá? Temos. Ana. Ana? Ana, Ana, Ana. Ana. Vamos lá, Ana. O que é que eu posso lhe ajudar? Boa noite. Boa noite a todos. A minha pergunta é a seguinte: eu tenho uma amiga de infância que também é psicóloga, como o senhor, e ela vive insistindo para que eu tenha relacionamentos amorosos. E ela ainda faz uma comparação, tipo, ela fala que eu sou parecida com a minha irmã mais velha. E por que isso incomoda tanto? Por que ela tem essa necessidade que eu namore alguém, que eu me relacione? Eu não entendo isso. Não na área psicológica. Tá. Eu lhe diria o seguinte, e também é importante para quem está em casa saber disso. Quando Pedro fala de Paulo, eu sei mais de Pedro do que de Paulo. Então, sua amiga não está falando de você. Sua amiga está falando dela. E eu diria, amiga, deixa eu lhe dizer uma coisa. Se você está querendo namorar, se você é casada e não está feliz no seu casamento, vá atrás de resolver sua vida, mas me deixe em paz. Porque o que eu estou querendo para a minha vida nesse momento é isso. E se eu sou parecida com a minha irmã e isso não me incomoda, o incômodo é seu, não é meu. Então, quem tem que resolver o incômodo da sua amiga é a sua amiga e não você. E eu não estou querendo dizer com isso que talvez o que ela esteja dizendo seja positivo ou não para você. Talvez seja. Mas e daí? Eu posso não querer o que é positivo. Quer um exemplo? Vou lhe dar. Certa vez uma paciente me chegou dizendo o seguinte: eu vim porque o médico disse que eu preciso parar de fumar, porque meus pulmões estão começando a ficar comprometidos e eu preciso parar de fumar. Eu disse: olha, que coisa interessante. E a senhora quer parar de fumar? Não, não quero. E o que está fazendo aqui? Mas eu preciso parar de fumar. Eu disse: acredito. Mas a senhora quer? Não. Mas o médico disse que eu preciso. Eu disse: eu compreendo, mas a senhora quer? Não, eu gosto de fumar, não estou com a menor vontade de parar, mas faz mal à minha saúde. Eu disse: é verdade. Mas a senhora quer? Não, então o que a senhora quer que eu faça? Compreende? Eu posso querer coisas que não são boas para a minha vida. O médico tem razão? Tem. Ela deveria parar de fumar? Deveria. Ela queria parar de fumar? Não. Então, o médico que se resolva com os livros dele. Não era a questão dela. Agora, o que eu disse a ela foi: mas, talvez, a gente pudesse fazer o seguinte. Você poderia não parar de fumar, mas você poderia diminuir de fumar. Isso lhe agradaria, essa ideia? Ela disse: essa ideia eu já consigo negociar, já acho mais possível, mas parar, não quero. Compreende? Então, nem sempre o que é melhor é necessariamente o que eu quero. E o que sua amiga está querendo, fala dela e não de você. Então, siga a sua vida dentro do seu ritmo, da sua possibilidade e do que de fato lhe faz bem. Agora tem um rapaz. Tem um rapaz? Um homem? Aleluia! Cadê? Erlon, vamos lá. O homem dos olhos bonitos, segundo ensinaram a ele. Segundo a minha mãe. Foi sua mãe. Minha mãe me ensinou muita coisa a meu respeito. A maior parte era mentira. Mas vamos lá. Então, Marcos, eu sou professor, né? E hoje de manhã, na aula virtual, uma aluna fez uma pergunta para mim, nós conversando informalmente, e eu disse para ela: eu não sei responder a tua pergunta. E ao longo do dia eu me dei conta que a pergunta que ela me fez é uma pergunta que eu também já me fiz, ainda mais em momentos de pandemia agora, em que as relações virtuais estão muito fortes, né? Mas ela me diz assim: mas professor, por que a gente olha nas redes sociais a pessoa e é linda, as fotos são lindas, e aí quando eu vou conhecer, a pessoa fala e não é aquilo que estava nas redes, professor?
Por que a gente se engana tanto? E aí hoje eu passei o dia me perguntando isso, a gente vê as fotos das pessoas lindas nas redes sociais, conversa com as pessoas e quando conhece, não era bem aquilo que a gente viu. A gente está se enganando nas redes sociais, está se deixando enganar, ou está valorizando demais a vaidade e a aparência e menos o conteúdo, né? Tá. Essa pergunta é interessante também. E, ó, eu devo estar brincando sobre seus olhos, deve ser inveja, tá? Releva. É, mas a pergunta que você faz é interessante. Não, a gente não está mentindo. Não, a gente não está se enganando. A gente apenas está mal informado. As redes sociais são um recorte da realidade. E as pessoas estão lendo as redes sociais como se elas fossem a realidade completa, mas é um recorte. Então, por exemplo, se eu posto fotos do meu casamento, onde eu estava feliz no dia do casamento, isso não é mentira. A festa aconteceu, eu estava feliz, mas isto é um recorte. É óbvio que eu não vou postar nas redes sociais o murro que o meu marido me deu depois e eu fiquei com o olho roxo. Compreende? Mas essa realidade também existe. Então, é preciso que a gente olhe as redes sociais do outro, compreendendo que isto é um recorte do real. E sim, as pessoas são muito, muito, muito interessantes, até a gente conhecer. Quando a gente conhece, nem tanto assim. Porque quando a gente conhece, elas perdem o lugar da fantasia. Porque na hora que eu vejo apenas recortes da vida da pessoa, eu consigo fantasiar. Aí eu faço uma coxa de retalho. Como ninguém vai postar coisas ruins a respeito de si mesmo, e nem teria por que postar, eu saio costurando só os bons recortes. Aí eu crio uma grande fantasia de coisas boas. Olhem para as redes sociais do outro como um recorte. Quando eu for para o real, é outro recorte, completamente diferente. E este outro recorte terá voz, terá cheiro, terá jeito, terá forma de tratar os outros, terá uma série de coisas que podem me agradar muito ou não me agradar nada. Rede social não é mentira. Rede social é um recorte da realidade. O Edson, cadê? Edson, vamos lá. Oi, doutor, tudo bem? Tudo bom. Boa noite. Boa noite. Que bom. Olha, eu falo aqui de Macapá. Quero primeiramente lhe parabenizar, dizer que a minha mãe tem amigas que acompanham o senhor e todo mundo gosta pra caramba e eu também, com certeza. Inclusive, recomendo. Ai, obrigado. Não trave agora, pelo amor de Deus. Na hora do elogio, não trave. Travou. Quer dizer, como é que a pessoa está me elogiando e trava? Você voltou? Oi? Você voltou. Estou aqui, você está me vendo? Agora estou. Se estivesse falando mal de mim, não travava. Estava falando bem, a internet boicota. Isso é um inferno. Mas me diz, o que é que você queria me perguntar? Sim. Então, doutor, pegando, por exemplo, por mim, de autoconhecimento, eu me percebo que durante um tempo eu sempre tive assim, um problema muito grande com baixa autoestima. E, posteriormente, também eu vim entender que eu carregava e trazia comigo um sentimento de culpa. E eu gostaria de entender de que forma elas se relacionam, de que forma esse sentimento de culpa ela trabalha ou ela interfere nessa baixa autoestima. Você pode dizer culpa do quê ou você não quer dizer culpa do quê? Não, então, doutor, eu percebi no geral, que a impressão que ficava é que eu nunca me sentia merecedor das coisas boas que eu conseguia, eu conquistava.
né? Então, esse é um grande exemplo. Geral, genérico, na verdade. Uhum, uhum. Não sei se foi suficiente. Tá bom, entendi. Isso que você traz é interessante, porque vocês já prestaram atenção que a gente é acostumado a receber com muita alegria o que não presta, mas o que presta não. Eu nunca sou merecedor do que presto. Eu nunca devo merecer, foi um engano, foi um erro. Eu enganei bem e aí as coisas não são bem assim. Começa a pensar o seguinte, existe sempre, a gente tem sempre dois eus. Um eu real e um eu ideal, um eu que eu gostaria de ser. Eu jamais alcançarei esse eu que eu gostaria de ser. Mas não é porque eu não alcanço esse eu que eu gostaria de ser, que este eu que eu sou não é suficientemente bom. Poderia ser melhor? Poderia. Mas eu não preciso me sentir culpado por não atingir o que eu gostaria. Sim, eu poderia ter lido mais, eu poderia ter estudado mais, eu poderia ter escrito coisas melhores, eu sempre poderia mais. Mas ou eu faço as pazes e entendo que eu tenho uma realidade aonde eu posso chegar neste momento e que este meu eu ideal nunca será nada além do que o ideal, ou eu não vou conseguir me perdoar. Sim, e isso detona sua autoestima, sim. Porque você precisa entender, por exemplo, amar, desamar, amar de novo. Se eu fosse escrever hoje, eu não escreveria mais assim. Eu escreveria de outra forma completamente diferente. Mas por que o livro está ruim? Não, porque passou-se 2 anos, eu tive experiências, vivências, coisas, e nunca vai estar bom. Então, liberte-se dessa dívida, porque nunca vai estar bom. Eu nunca acho que o que eu faço está bom, o que você faz, mas a gente pode fazer as pazes com isso e dizer, eu estou fazendo o meu melhor e estou dentro do meu possível. Isso ajuda na autoestima, sim. Fique com isso para você pensar. E agora? Aí, acabou? Vamos para cá. Não, estou bem. O povo pensa que porque a gente é velho tem que sentar. Vamos lá. Rita, Marcos, me sinto sobrecarregada. Só eu trabalho no momento e faço quase tudo em casa. Meu esposo não me trata mal em outros aspectos, mas isso tem me incomodado demais. Até penso em terminar. Tô errada? Não é uma questão de errado ou certa. Eu só acho que a técnica pode mudar. Não precisa acabar um casamento só por isso, se o casamento é bom. Mas, de alguma forma, que você talvez nem perceba, você está alimentando esse comportamento do seu marido. Sabe por quê? Dá um exemplo. Esse exemplo eu gosto muito. Eu tive uma paciente que ela era recém-casada e ela morava, no início de vida, num apartamento pequenininho com o marido dela, somente eles dois. E ela não se importava. Ela trabalhava, ele também trabalhava, mas ela não se importava. Ela, de fato, gostava de fazer as coisas para ele. Então, ela não se importava de arrumar a casa, ela não se importava de colocar a roupa para lavar, ela não se importava de fazer nada. Ela só pediu a ele uma coisa. Ela disse, olha, eu só queria o seguinte, eu odeio lavar prato. Então, vamos fazer o seguinte, você sujou, você lava. Eu sujei, eu lavo. Assim não tem problema, só somos nós dois. Então, quer dizer, é um copo, é um prato, é um garfo, é uma faca, né? Só isso. Só que o infeliz não lavava. E ela chegou para mim exatamente com essa irritação e com esse discurso, dizendo, eu vou me separar, meu casamento não vai dar certo porque ele não me respeita. A única coisa que eu peço a ele, ele não faz. E aí eu disse a ela, mas escute, por que você lava? Porque ele não lava. Eu disse, tudo bem, mas por que você lava? Porque na hora que você lava, você está sendo muito pouco pedagógica com o seu marido. Então, que tal você ensaiar alguma pedagogia, né, Rita?
seja um pouco mais pedagógica. Então, essa paciente parou de lavar. Na verdade, ela continuou lavando o que ela sujava. Então, como eles saíam em horários diferentes, então, ele tomava café, deixava as coisas lá na pia sujo, ela tomava café, lavava o dela, guardava, saía. Até que, óbvio, chegou um dia que ele chegou em casa, cansado, querendo jantar, explodiu, porque não tem um talher, não tem um copo, não tem um prato, não tem nada limpo nessa casa, está tudo na pia. Ela olhou para ele e disse, escute, tudo que está na pia é seu. Toda a minha parte eu lavei, mas você usou a sua e ainda sujou a minha. Então, se você quer alguma coisa limpa, lave, porque tudo o que está sujo aí foi você quem sujou. A partir desse dia, ele passou a lavar o que sujava. Isso é ser pedagógico. Nem tudo precisa ser uma separação, mas às vezes a gente precisa mudar o nosso comportamento. Porque se você quer que o outro mude, se transforme. Por exemplo, eu estou falando com vocês de uma forma absolutamente amigável. Se eu começasse a ser hostil, vocês começariam a ser hostis comigo também. A minha alteração de comportamento alteraria de vocês. Quer que o outro mude? Mude você. Se separar só por isso, aí você vai arrumar outro homem que vai ter outros defeitos, enfim. Entende? Pensa um pouco nisso. Continua aqui? Sim. Tá. Ana, sou mãe e tenho uma filha adolescente. Menino, filha adolescente, eu vou até beber água. Filha adolescente é um problema. Tenho uma filha adolescente. Sempre O psicólogo ficou gago. Sempre me preocupei em como preservá-la em relação aos meus possíveis relacionamentos. Como avaliar a índole de um parceiro? Se ele teria segundas intenções com ela. Ana, compreendo demais a sua preocupação. Essa é uma preocupação materna legítima e justa. As mães que têm filhas e são separadas, ou viúvas, ou solteiras, ou o que quer que sejam, elas sim, elas se preocupam por ter uma menina jovem em casa e colocar um homem em casa. Como você vai avaliar a índole dele? Com o tempo. E para isso você vai precisar fazer uma coisa que é bem difícil de fazer hoje em dia. Você vai precisar demorar a levá-lo para a sua casa. Porque hoje em dia as pessoas conhecem no dia, no outro dia já acham que estão casados, já acham que estão morando na casa e aí já dorme lá, já dorme aqui. Você tem uma filha, ela precisa ser protegida e precisa ser preservada. E uma outra coisa é ensinar esta filha que ela precisa se proteger e o que quer que aconteça, ela precisa conversar com você, porque você compreenderá que não é culpa dela e você vai ampará-la e ajudá-la no que quer que ela lhe conte. Ela precisa confiar em você. Vocês vão ter que fazer esse trabalho junto, de confiança. Com ele, você vai levar um bom tempo para confiar. Também não confiaria no seu lugar. Tem muita gente maluca no meio do mundo. Sim, tem. E você, como mãe, precisa proteger sua filha. Tempo. Tempo vai lhe ajudar a descobrir isso que você quer. Vamos lá. Tem alguém lá? Só tá tímido agora. Vocês ficaram tímidos. Eu quero perguntas de vocês. Vamos lá, vocês foram sorteados. Orleide, nutricionista espírita. Como calar a voz interior que me diz que eu não posso ser feliz, que a felicidade não foi feita para mim e que eu tenho que estar sempre sofrendo? Orleide, você me quer um... Não tenho a resposta. É simples assim, não tenho. Sabe por que eu não tenho?
porque isso não se resolve com uma frase, mas era preciso entender como é que você se construiu enquanto ser humano para chegar nessa formação. Agora, me chama a atenção que você se coloca como nutricionista espírita, quer dizer, então a religião espírita, a doutrina espírita é uma coisa importante para você. Mas pense bem, se você acha que precisa sofrer tanto por uma questão religiosa, que eu saiba, posso estar enganado, não é isso o que a doutrina espírita prega. O que a doutrina espírita prega é que se você tiver que sofrer, você vai sofrer. Então você não precisa procurar sofrimento, não. Viva o que tem de bom, porque o que tiver de ruim vai vir de qualquer jeito. Agora, eu realmente não entendo como nem por que você se construiu dessa forma. Talvez procurar uma psicoterapia lhe ajudasse a entender melhor. Uma palavra minha não resolverá uma situação tão complexa. E aí, mais alguém lá? Tem pessoal que está perguntando, mas repetido, as pessoas repetidas, tudo bem? Tá, tudo bem. A Maria Ângela. Cadê a Maria Ângela? Maria Ângela. Vamos lá. Maria Ângela. Marcos, não sei se é uma percepção só que as pessoas não dão oportunidade para conhecer as outras, porque elas só vão pela aparência. Aí não dá tempo de mostrar outras coisas que não a aparência. Você sente isso? Se eu sinto isso? Foi essa a pergunta? Tá. A gente tem um mundo de aparência e, claro, a aparência conta. Mas lembre-se de uma coisa. Eu gosto de dar exemplos do consultório, tanto que nos livros eu dou. Certa vez, uma paciente minha, uma mulher muito, muito bonita, ela inclusive é modelo, e ela estava muito desgostosa da vida, dizendo que os homens só chegavam até ela por causa da aparência dela, que as pessoas só se interessavam pela aparência dela. E eu disse a ela, mas me diga uma coisa, você não é sua aparência também? Não dá para dissociar a sua aparência de você. Você não é só a sua aparência, mas você é sua aparência também. Então, se você é uma mulher bonita para os padrões vigentes da sociedade atual, aproveite isso. Agora, a aparência garante que você vai ser amado? Não. A aparência garante que você vai ter mais parceiros sexuais, ou que vai ter parceiros sexuais com mais facilidade. Mas sim, mas a aparência sou eu também. Mas sabe o que mais encanta? Muito mais do que a aparência. E teve uma pesquisa, eu li isso há muito tempo, não me pergunte onde que eu não vou lembrar. Onde se tentava ver o que é que mais ligava uma pessoa à outra. Né? É aparência, dinheiro, prestígio, posição social. Tudo isso apareceu na pesquisa. Mas sabe qual foi o número um? Alegria. Pessoas alegres são extremamente sedutoras. Então, todo mundo já deve ter tido, ou pelo menos eu tive, e aí digo que todo mundo já deve ter tido, aquela colega do colégio, da faculdade, que não era a mais bonita, mas que pegava os caras mais bonitos, porque ela era a mais alegre, ela era a mais animada, ela era a mais despachada. Então, para romper essa questão da aparência, coloca alegria, coloca humor na sua vida. Isso vai ultrapassar. Mas sim, se você é uma mulher bonita, isso vai pesar também. E aí, deixa eu só dizer uma coisa a vocês. Eu espero que vocês embarquem, de fato, nessa viagem do amar-se. Porque vai ser uma viagem que transformará a vida de vocês. Eu fico muito feliz por ter visto todos vocês aqui hoje, porque eu estava com saudade de ver pessoas e não apenas aquelas letrinhas subindo no meu celular, como eu vi agora. Obrigado pela paciência, obrigado por todo mundo que ficou comigo, obrigado por vocês que estão em casa.
E isso foi muito importante para mim. Eu espero ter sido útil a vocês de alguma forma. Eu espero que o livro seja útil a vocês. Eu espero que o livro seja útil a vocês que estão em casa. E agora a gente vai se despedir, porque tem uma equipe gigante aqui atrás para fazer isso acontecer. E eu também preciso agradecer essa equipe. Um trabalho imenso, todos devidamente testados para a Covid, máscaras sendo trocadas de 2 em 2 horas. Quer dizer, um trabalho hercúleo para a gente se ver, para a gente fazer isso. E foi tudo feito com muito, muito amor. Então, amem-se para poder amar, desamar, amar de novo, quem quer que seja. E a gente se encontra em outros vídeos do canal. A live vai ficar salva para quem quiser ver. E se eu conseguir, porque é uma questão de tempo, eu juro que eu vou tentar. Sexta-feira eu vou responder um monte de outras perguntas que ficaram pendentes no jogo de perguntas de sexta. Combinado? Beijo para vocês. Beijo para todo mundo que está em casa. E tchau. Até a próxima.